Bom, bom, dia pessoal. Espero que todos estejam bem. É, hoje a gente vai continuar a conversa que começamos na aula passada sobre os canais quânticos, né? Enfim, só para recapitular o que nós fizemos na última aula foi essencialmente é, propor a existência de um mapa e um mapa é, que faz uma transformação nos nossos estados e ele nós estudamos a característica desse mapa, vimos que essa formulação, né, essa essa descrição do mapa, ela tem essencialmente três formulações, né, que é o spring, o Choi e a formulação de Krauss. Vimos como essas formulações estão conectadas, e mais do que isso, estudamos as características que os mapas têm que ter para que eles preservem a física do sistema. Ou seja, essa, todo esse formalismo matemático, ele como é que ele tem que. Como é que ele tem que. Que ele tem que ter, né, vamos dizer assim para que a gente tenha as características físicas mantidas. E o que, que é a característica física quando nós pensamos nos estados descritos por operadores de densidade? É, que o, o operador da de densidade seja hermitiano, que ele seja positivo, que tenha traço igual a 1. Certo? Então, para que possamos chamar esse estado de um estado físico, né? É, enfim, pensando nessa, nisso, nós construímos um mapa, esse mapa que tipicamente modifica os estados, como falei, e caracterizamos ele à luz dessas propriedades do operador de cidade. mas vimos que uma das propriedades ela não é suficiente, que é a positividade, né? Que Inclusive, exigir que, uma, que um estado seja positivo já automaticamente, é, como nós vimos, exige que ele seja ermitiano. É, o, o que nós vimos quando. A, que a positividade não era uma condição suficiente para os mapas, né? A gente tínhamos que exigir uma coisa a mais dos mapas para que os estados permanecessem positivos, tá? Então, é, isso é a condição que nós chamamos de completa positividade. E aí nós chegamos no fim da aula, uma aula bastante densa, com muitas apresentações de teoremas, proposições, enfim, em que a gente fala dos canais quânticos. A aula, a, a continuação agora, né, e um, por que eu resolvi parar naquele ponto, porque a continuação agora a gente começa a elaborar essas ideias um pouco mais, alguns exemplos aparecem. É, ainda continuando nessa formulação mais matematizada, vamos dizer assim. Mas é, é um pouco mais leve a, a maneira de apresentar os resultados daquela aquela sequência de teoremas e proposições que nós vimos na aula passada. Tá? Mesmo assim, aquelas, aquela sequência ela é importante, né? porque, como eu falei, é, a gente tem que saber o que... É, tem que ter noção... Clara do que nós podemos fazer. Né? É, enfim, e isso vem para a gente através desses teoremas e proposições. Tá? Para aqueles que tiverem, eu não demonstrei nenhum aqui, porque, veja, a última aula, duas horas eu já gastei só apresentando os teoremas, imagina se eu fosse demonstrá-los. Mas aqueles que tiverem curiosidade em estudar isso mais a fundo, tem. É, eu não só coloquei as minhas notas de aula, né, das aulas da primeira, segunda e terceira e da quarta na página. Elas já estão lá. Eu coloquei ontem. É, mas eu sugiro que da bibliografia que eu sugiro, que eu indiquei para essa disciplina, que vocês, aqueles que tiverem interesse em ver detalhes das demonstrações, busquem pelo texto do Michael Wolf, que se chama Uh, Quantum Channels and, operate, and Operations, A Guided Tour, se não me engano. É o título é esse. Ele, se você pegar por esse título e colocar no Google, ele já te indica o PDF na própria página do Michael Wolff. Michael Wolff é um físico matemático em, em formação quântica bastante conhecido, com contribuições muito importantes, inclusive nessa área. Então é uma referência muito boa, bem consolidada, tá bom? É, aqui nós vamos continuar nossas apresentações. Antes da gente seguir, alguém gostaria de fazer alguma pergunta, algum comentário? É, já alguém colocou o link aqui. Exatamente, essa é a nota, nota do Michael Wolff. Ninguém quer comentar nada? Dúvidas? Ah, porque mandou só para. Tá. Vou mandar aqui para todo mundo. Foi. O Paulo já tinha mandado um. Tá bom. Essa é uma das referências que eu tinha passado. Maravilha. É... De nada, Lucro. Alguma dúvida, pergunta, comentário? Não? Então eu vou seguir aqui, tá? Então estamos lá, contextualizamos tudo, sabemos como se é, descreve um canal quântico. Né? Esse canal quântico, no fundo, são esses mapas CPTP, né? que é completamente positivo e que preserva traço. E esse tipo de mapa garante o, que a física do nosso sistema não vai ser perdida. Tá? Essa é o tipo de transformação mais geral possível. O objetivo, né, que nós tínhamos no início da aula passada era, inclusive, esse, né, chegar num, num tipo mais geral possível de transformação. Né? Então, agora nós vamos elaborar um pouco sobre essas transformações. É, as representações que nós temos dos canais quânticos, né? Então, vamos supor que nós temos esse superoperador epsilon e essas coisas aqui são equivalentes, né? Bom, epsilon ser um canal quântico, ou seja, um mapa CPTP, é equivalente a uma matriz de Choi que quando se faz o traço sobre o espaço de saída, né? Lembra que isso aqui faz referência ao espaço da saída. Vai dar identidade no estado de entrada, no espaço no espaço de entrada, né? na representação de Kraus, né? E aí eu até comentei no final da aula passada que alguém tinha falado, ah, mas no Nielsen fala do A igual ao B, né? Então A igual ao B é mapa CPTP, né? Então que eu, eu originalmente quando eu apresentei isso aqui coloquei um A e um B dagger do lado de cá. Então essa é a condição. E essa, esse somatório de A dagger A dar a identidade no espaço de entrada, ele é importante porque é isso aqui que preserva o traço, né? Isso aqui está associado com a preservação do traço. Da mesma maneira, na representação de Steen Spring, como vocês veem no final, ela é, também tem a ideia da preservação do traço usando esse adaguerá certo? Maravilha. Então, esse é o nosso canal quântico. As representações, e essa é a imagem que, como eu comentei, né, que tá, a gente usa no curso. É, eu usei na apresentação do curso. né? Aqueles que forem olhar lá vão ver que é exatamente essa imagem. Como se mapeia a matriz de Choi nos operadores de Krauss e os operadores de Krauss na representação de Stinespring e vice-versa. certo? Lembrando que é, a sutileza na representação de Steenspring é que você expande o espaço e constrói uma operação unitária no espaço completo. Né? eu até mostrei umas notas de aula distintas minhas né? que não são essas aqui que a gente está utilizando mas é, e, e aí o que acontece aqui é que para quando se toma um traço sobre os graus de liberdade Y o que acontece é que esse Rho passa a ter uma transformação é, não unitária que, ou seja, quando você opera esse traço, o que chega no final, a cara final, é exatamente a mesma cara dos operadores de Krauss que tem aqui. Por isso que existe esse mapeamento. Né? Então, vejam, os operadores de Krauss estão relacionados a essa projeção que nós fazemos da operação U. E a operação U atua ao mesmo tempo no Rho e no estado de. esse estado zero do espaço Y, tá bom? Então, isso aqui tem a ver com um traço. Bom, tudo bem. Dado que a gente tem essa representação de Krauss, vamos pensar no primeiro tipo de dinâmica que a gente conhece, é, que é a evolução fechada, né? a transformação por uma operação unitária. Então, a gente tem as evoluções fechadas que são canais quânticos. Né? E é dessa forma. Então, pegue uma matriz, né? um operador de densidade, né? uma matriz num espaço de Hilbert inicial faça essa transformação U. O que, que essa transformação U caligráfica significa? Você? Significa você pegar essa matriz X e sanduichar com U e o dagger, né? E isso aqui é o que a gente cansa de fazer. Ah, o ponto é que esse U é uma matriz unitária, tá? Então, o dagger U é igual o U dagger, que é igual a identidade, e isso aí vocês já estão cansados de ver ao longo de todo o processo de formação de vocês, né? a ver lá como que a gente traduz numa equação de movimento como uma equação de Schrödinger é, Aí vem mais um teorema né, que diz que é, a inversa né, de um canal quântico desses bijetivos, né, e eu expliquei bijeção antes para vocês na aula passada, né, é também um canal quântico se e somente se Y for um canal unitário certo? O que, que significa canal quântico só tem tá inversa se o canal se for descrito como um canal quântico. Se a operação não for unitária, é, o canal quântico tem uma inversa só se somente se a, a operação for unitária. Se não for uma operação unitária, você não consegue encontrar a inversa. E aí isso é um ponto importantíssimo porque é, essas operações não unitárias que são os canais quânticos mais gerais, que descrevem as dinâmicas de sistema quântico aberto, é, não tendo a inversa, né? é, nem tudo fica fácil de resolver. Porém, uma das coisas que acontece, a gente vai ver, é que o, esse conjunto de operadores é, eles não formam mais um grupo. Tá? Eles viram um semigrupo, porque não vai ter a inversa. E aí, todo o estudo da álgebra desses operadores ela fica é um pouco mais sutil. Isso do ponto de vista matemático. Do ponto de vista físico, né? a, a inversa, a gente pode pensar num processo reverso, né? ou a reversibilidade do sistema. Então, também podemos pensar que esses canais não unitários eles não são reversíveis tá? não, não são processos físicos reversíveis. Reversíveis no seguinte aspecto. Aplica-se a operação inversa e você volta para o estado original. Não existe uma operação inversa. Tá? Então, essa é a ideia. Enfim, vamos olhar para alguns exemplos desses canais quânticos. O primeiro canal quântico, um, mais importan um importante né? e, mais, e um óbvio, é o canal identidade, né? que é aquele canal que você atua no operador densidade e te dá o próprio operador densidade, né? Então, não muda nada. Então, aqui, na representação de krauss Stinespring é você sanduichar o seu operador densidade pela identidade dos dois lados. A matriz de Choi é você, não o, como opera, o canal, né? Que o superoperador é a identidade, então você tem a tensorização da identidade com a identidade, se dá o próprio estado ω. né? Um outro caso é, são os canais unitários, né? também amplamente usados, eu já falei sobre eles aqui. O que, que acontece? A transformação é dada dessa maneira. Então, no Kraus e no Steen Spring, essencialmente, é essa mesma representação, com o U e o Dagger, Sandu e Chandu. Ótimo. Agora, como é que funciona no Choi, a matriz de Choi? A matriz de Choi, lembram sempre que. Nós temos, né, como está escrito aqui, né, um estado maximamente emaranhado não normalizado, aqui, né, um estado emaranhado não normalizado, um dos subespaços, um, um, a tensorização do operador é sempre o superoperador atuando num dos subespaços e o outro a identidade. Então, o que a gente está. Eu mostrei né, no, no início no aula passada o que isso significava quando atuava nesse ômega aqui. Então, é exatamente essa operação. Vejam que é a identidade atuando num subespaço e a operação unitária atuando no outro subespaço. Tá? Algo muito interessante da gente olhar para cá é que temos um estado puro e terminamos com um estado puro. Certo? Isso aqui. Né? Esses dois lados que a gente está escrevendo aqui, né? aqui tem aquela vetorização que eu mostrei para vocês. É eu parto de um estado puro e termino num estado puro. O que, que isso significa? Significa que a operação unitária não altera a pureza do nosso estado. O que, que é pureza? É aquela quantidade traço de rua quadrado que eu mostrei quando estava caracterizando o operador densidade. Certo? Alguém fez alguma pergunta aqui? Deixa eu me ver. Gustavo nos pergunta o seguinte: dado um subsistema dessa forma, com uma evolução não invertível, é possível aumentar o sistema de forma a tornar a evolução unitária? Sim. Isso é uma das maneiras como a gente lida quando fala dos T-Spring. Né? Então, é, você diz o seguinte: olha, eu tenho uma operação num estado que não tem uma inversa tudo bem aí o que a gente faz dizemos o seguinte vamos combinar o nosso estado com uma alguma uma ou algumas ancilas né? ou sistemas auxiliares e, no final das contas nós estamos pegando o nosso sistema físico que temos de interesse e aumentando a dimensão do espaço de Hilbert dele a partir da composição com outros espaços de Hilbert perfeito o que, que a gente vai fazer de maneira respe... no, no operador, né, no, no super operador, no mapa. Então você teria o mapa atuando só nesse seu sistema original, que agora é um subsistema de um sistema maior, certo? Então o que você faz é pega seu mapa e tensoriza ele com operadores de é, unit... identidade nos outros subespaços, porque percebam, você não quer mudar o efeito do que do o que está acontecendo no teu, seu sistema. O né? que, que eu quero dizer com efeito? Você queria originalmente um mapa atuando no teu sistema, no teu estado operador densidade específico. O que você faz agora é es, tensoriza o seu com outros operadores de densidade, ou seja, aumenta o espaço de Hilbert. Aumenta a dimensão do operador, mas você quer que a física seja exatamente a mesma. Então, quando você aumenta a dimensão do operador a partir de tensorização com a identidade, você vai lá e impõe que esse novo mapa tem que ser completamente positivo para garantir que a física não seja alterada. Feito tudo isso, esse novo mapa ele pode ser a identidade. Se você, tiver um, se você colocar o um número suficiente de subespaços para tensorizar, você consegue escrever essa tua operação não invertível como uma operação unitária no final do dia. O que é importante, Gustavo, é que a física que te interessa não é não é a física dessa operação unitária. A física que te interessa é a física somente do teu operador original. Então o que, que você tem que fazer? se aumenta a dimensão, chega numa operação unitária, mas tem que lembrar de tomar o traço sobre os graus de liberdade que você colocou. ou seja, você tem que eliminar varrer para debaixo do tapete aquelas ancilas todas lá que você colocou. certo? Por que, que você faz isso? Porque você só diz o seguinte: olha, eu não sei fazer a conta com esse operador que não tem inversa, mas eu vou tornar esse operador um operador invertível e aí sim eu consigo fazer a conta. Feita essa conta, eu também sei fazer a operação de traço. Eu calculo o traço e chego no que é equivalente da, desse do meu, meu estado é, do, do, que teria, do que teria sido se eu soubesse fazer a conta com esse meu estado e, a, e, a, e o operador original, né? o operador não invertível, tá? Então essa é a ideia, tá bom, Gustavo? Você sempre pode fazer isso, isso é uma maneira de tratar o problema, né? Em sistemas quânticos abertos, a gente pode dizer isso, por exemplo, eu quero olhar para um sistema físico, que é um qubit, mas esse qubit está acoplado com um banho de osciladores harmônicos, aí... Se você lembrar, no final da aula passada, eu fiz um spoiler da minha próxima aula, mostrei o último slide da, da próxima aula. E tinha um Hamiltoniano e ele levava uma equação de movimento, uma equação mestre, local no tempo. Aquilo ali é assim, eu posso pegar aquele Hamiltoniano e dizer o seguinte, olha, o meu qubit mais o Hamiltoniano do meu sistema de osciladores harmônicos, que é o ambiente, mais a interação do meu qubit com o ambiente, isso tudo é um Hamiltoniano no sistema total, eu tenho uma operação unitária com isso. Atuo essa operação unitária num estado combinado, né? tensorizado, né? De, é, do meu sistema né? com o ambiente, calculo essa evolução, depois eu faço o traço sobre os graus de liberdade do ambiente. O que vai chegar é uma equação de movimento só para o meu sistema, certo? E uma equação de movimento que leva em consideração a influência, porque como tem um termo de interação, leva em consideração a influência do ambiente sobre o seu sistema. Tá? Então é isso, é possível sim. Então vamos lá. Nesses nossos exemplos, aí a gente tem que <coughs> operação unitária. É, leva estado puro em estado puro, né? a gente não altera a pureza do nosso estado. Aí surge uma família de canais que eles são fabulosos, que são esses canais unitais. O que, que esses canais unitais fazem? Eles têm a grande particularidade que é se você atua esse canal na identidade, ele te retorna a identidade. Ou seja, ele preserva a matriz identidade. Ele preserva o estado de máxima mistura estatística. Isso é algo importantíssimo. Por quê? Vamos fazer um, um retrospecto aqui, lembrar lá da esfera de Bloch. Eu falei para vocês, eu disse, e mostrei que quase que um por um milagre, a o espaço de estados, né, o espaço dos operadores de densidade possíveis para um qubit, ele é representado por uma esfera. Eu mostrei como, certo? O que eu não mostrei para vocês, eu não comentei naquele dia, é que, embora cada um dos eixos esteja relacionado a uma orientação dada pela direção da matriz de Pauli, o centro, o centro, o miolo, o ponto zero da esfera de Bloch é o estado de máxima mistura estatística. Se vocês pensarem rapidamente, vocês veem que isso é razoável argumentar pelo seguinte: porque eu disse lá que na esfera de Bloch, na superfície, são os estados puros. Dentro da, do, da, da casca esférica, é, são estados mistos. E a pureza depende do grau de mistura estatística. Ou seja, depende, depende a pureza tem a ver com o grau de mistura estatística e depende do raio da esfera de Bloch. Então, quanto menor o raio, mais próximo de zero mais perto do estado de mistura estatística máxima isso vai acontecer. Então, o centro da esfera de Bloch ele representa o estado de máxima mistura estatística. Então, se a gente pensar nesses canais unitais, o que quer que os canais unitais fazem com os estados na esfera de Bloch, eles não mudam o centro da esfera de Bloch, certo? O centro continua no zero, pensando numa imagem geométrica, tá e aí, esses canais, esses canais tipo canais unitais, eles são canais de decoerência. Tá? É, porque, pensando numa representação matricial do operador densidade, eles só afetam os elementos fora da diagonal principal. Tá? Então, assim, escreva a sua, a sua matriz densidade numa base qualquer e atue esse Mapa, esse canal unital nesse seu sistema de alguma maneira ali, né? Enfim, faça essa conta. O que você perceberá é que há... só os elementos fora da diagonal são afetados. Isso é o um processo de decoerência. Eu sei que tem uma pergunta e eu já vou lê-la e respondê-la, mas enfim, só para eu concluir esse pensamento desse slide. Então, isso é uma característica muito importante. Cá entre nós, ca entre nós aqui, tocando em miúdos, esses são os canais amplamente utilizados na literatura, porque eles são canais muito mais fáceis tipicamente, tá? Tipicamente, de fazer as contas. Então, em geral, quando você quer mostrar algum processo físico, né, descrever, de fazer algum trabalho, enfim, falar sobre decoerência, parte-se para canais unitais, porque esses canais unitais são infinitamente mais fáceis de lidar. É, os outros tipos, e um exemplo deles é, a gente vai ver é o canal de decaimento de amplitude ou amplitude dumping. Ele envolve processos de troca de energia e dissipação, além dissipação de energia, além da, da, da processo de, de decoerência. Tá? tá bom, esse é um ponto. Outra assinatura importantíssima dos operadores de, do, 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 dos canais unitais. Quando olhamos para a representação de Kraus, Lembrem que eu disse que todo. Que a, o, o que mantém, o que preserva a identidade na representação de Kraus, é ter o somatório de Adaguerá igual à identidade, certo? Mas aqui o Kraus, é, o canal Unital tem uma coisa muito importante, que é não só ele deve, a representação de Kraus desse, desse tipo de canal deve respeitar aquela condição do somatório de Adager A ser igual à identidade, como o somatório de A Adager também dar a identidade. Nota que isso aqui lembra a gente o que acontece com as operações unitárias, mas não é uma operação unitária, sobretudo porque existe um somatório aqui na frente. Então, inverter a ordem desses operadores aqui não pode ser feita por conta desse somatório, tá? Então, o que é importante então num canal unital, a assinatura do canal unital, somatório em i de a i dagger a I, tem que ser igual ao somatório em i de a i a dagger e isso ser igual à identidade, tá bom? Esse é um canal unital, ele preserva a identidade, essa é a ideia. Steen Spring também tem sua representação e a matriz de Choi também tem sua representação. Tá? Uma observação que eu coloquei aqui, só para vocês saberem, principalmente aqueles que já eventualmente lidaram com processos estocásticos. Você, lá em processos estocásticos, né, classicamente falando, existe a tal da matriz estocástica, quando você soma, faz um somatório sobre as, as linhas, né, e você diz que aquilo tem que dar um, enfim. É, aqui o que ele é, é duplamente estocástico, porque é o somatório tanto de cada linha quanto de cada coluna tem que te dar o 1, um, certo? É, soma dos elementos, né? Deixa eu ver as perguntas aqui. O Lauro pergunta: é, Nessa construção que fizemos, perdi um pouco onde nas equações da dinâmica está a informação de que só conhecemos o que ocorre em um subsistema e não no sistema completo. Pode repassar essa ideia, por favor? O Lauro tá falando daqui, Lauro, certo? Lauro, você poderia falar? Cê, fa... Acho que vai ser mais fácil a gente conversar para entender melhor a sua pergunta. Paulo, se puder abrir o microfone dele, por favor. Pode, Diogo, Tudo bem? Opa. É, eu estava me referindo à construção geral que a gente fez, né, quando a gente quando você mostrou pra gente o diagrama final assim das três representações aqui isso aí eu queria entender olhando para isso é Já a gente tira essa é... como é que a gente visualiza essa informação de que a gente não sabe tudo o que acontece no sistema mas sim em um subsistema tá. porque a é. princípio parece um pouco abstrato, você concordo. Concordo, concordo. Mas perceba, é isso que você está tá perguntando, né? É, uhum. é de onde você parte. Você diz o seguinte: olha, eu quero tratar um subsistema de um sistema completo, um sistema total. Eu não quero olhar para tudo, eu quero olhar só para uma parte. Tá? Então, é já disso que você parte. Essa é originalmente. E aí, essa representação, tá vendo? Esse ε de sigma aqui já está te dizendo isso: dizendo assim, olha. O que quer que aconteça do lado direito da igualdade, certo? ele não me importa, porque né? Eu tô o que quer que aconteça do lado direito da, da igualdade, ele tem que representar, melhor do que dizer não me importa, ele tem que representar essencialmente a ação do mapa no estado do sistema, do subsistema que me interessa, entendeu? É, esse e aí isso aqui o lado o que eu tô com esse diagrama que está aqui o que eu estou querendo mostrar para você é o seguinte o lado esquerdo das igualdades é sempre a ação do mapa no subsistema que você tem interesse é isso o mapa que você quer analisar no subsistema que você tem interesse isso sempre está escrito do lado esquerdo do lado direito o que tem é como eu faço essa atuação, como a álgebra, como é que eu posso representar essa ação, entendeu? E aí existem diversas formas dessa de eu vou dizer que existem operadores de Kraus, eu vou dizer que eu faço uma expansão no meu espaço e calculo uma matriz, certo? Eu vou dizer que eu posso fazer uma é, expandir o espaço e analisar a partir de uma operação unitária. Então nesse diagrama o que está do lado direito é sempre da igualdade é sempre o artifício matemático que a gente usa para calcular obter uma expressão para essa ação do operador no subsistema que interessa o lado esquerdo das igualdades é sempre o teu objeto de, que você quer entender um então, grosso modo seria assim vamos supor que você tenha alguém te dê um conjunto de dados experimentais de um determinado experimento que envolve um estado inicial que foi transformado por uma operação de um mapa qualquer o, a, o físico experimental te diz isso ó claro tem isso aqui modela aí como que você pode modelar você pode chegar lá e dizer olha usei esses operadores de Kraus ou modelei a partir da matriz de Choi desse jeito ou eu faço um cálculo numérico lá um cálculo analítico expandindo o espaço de Hilbert e propõe o eu propõe uma operação unitária enfim então tudo que está do lado direito são maneiras diferentes de você escrever o que está do lado esquerdo tá então o que você está me perguntando na verdade é o início de tudo você tem que dizer olha eu quero entender como esse mapa atua nesse estado mesmo que esse mapa ele seja um mapa é, que está tatuando num subespaço de um espaço muito maior, entendeu? Legal, beleza. Essas coisas estão começando a tomar forma para mim. Obrigado. É, então é isso. É sempre a gente pode pensar a física teórica inteira dessa maneira. Como é que você vai modelar um resultado experimental, né? Então é, são diferentes técnicas para isso, né? E o que, o que a gente tem visto aqui que essas técnicas são equivalentes no final das contas, tá bom? Legal. Obrigado. De nada. O Nicolas pergunta aqui: como se escolhe o canal quântico a ser utilizado? Num sistema fechado, me parece que usaríamos a equação de Schrödinger para escolher. Mas nesse contexto, está me parecendo algo meio arbitrário. É, Nicolas, é, isso, como se escolhe o canal quântico, é, é a arte do, do, do que a gente está é, tratando aqui. Eu estou falando de maneira geral: o canal quântico é a modelagem, certo? Do sistema que você quer fazer. Então, por exemplo, a gente está falando de operações unitárias. Né? Você comentou aqui da operação de unitária e equação de Schrödinger. Eu não preciso da equação de Schrödinger para escolher uma transformação unitária. Eu posso dizer para você, por exemplo, eu falo: olha, Nicolas, a transformação unitária que a gente vai usar é uma transformação unitária do grupo U1, por exemplo. O que, que eu quero dizer com isso? é uma transformação unitária de um único parâmetro que fazem a alteração é, no tempo, né? ou num parâmetro, numa fase do nosso sistema. E aí, como é que se faz essa alteração? A gente pode mapear isso como se for um qubit, como uma matriz de Pauli sigma z, como uma matriz de Pauli sigma x, sigma y, entende? Então... A operação unitária ou a operação não unitária que vai mapear o processo físico, a gente não está discutindo mesmo. certo Isso aqui é o caso mais geral possível. Veja que o que eu estou dizendo aqui é qualquer operação unitária. Né? Eu estou analisando o aspecto geral. Né? O que, que a gente tem que exigir de mapas para chamá-los de mapas físicos? São mapas CPTP. E o que, que isso significa além... Significa que é, eu tenho grupos de mapas, como o mapa identidade, o mapa unitário, o mapa unital, o mapa do tipo amplitude dumping. Entende? Então, e aí, como que dentro desses grupos de mapa, como é que eu posso escrever? Então, por exemplo, no grupo no unitário, né, que é esse que está aqui na tela. Eu posso ter o grupo U1, eu posso ter o grupo SU2, e esses todos se representam os mapas unitários que fazem parte desse conjunto. Tá? É, o, o modelo do mapa unitário, o modelo do mapa não unitário, ele descreve um processo físico. E aqui eu não estou entrando em processos físicos específicos. Eu estou dizendo as exigências gerais que a gente tem que ter para que chamar isso de mapa. Tá bom? Você quer perguntar mais alguma coisa? Quer falar? O Nicolas perguntar alguma coisa? Maravilha. É... O José pergunta aqui: Existe algum cenário em que a soma do produto dos operadores de Krauss e seus respectivos Dagger resultar em algo diferente da matriz identidade ou ser menor? ou igual à identidade, é não por é bom é Kraus também tem por exemplo lembra que no início aqui eu, eu não chamava de adaguerá certo eu chamava de a e b dagia e mas quando eu impus a completa positividade a esses mapas para dizer que eles mantêm a física do problema é... O que aconteceu foi que eu tive que ter mapas iguais, né? Desse A e a DAG. certo? E quando eu faço isso, isso obre... como eu estou exigindo que o mapa seja CPTP, ele vai, vai respeitar a identidade no final, entendeu? É... Vai ter o traço 1. Agora, esse caso aqui, acho que... agora acho que eu tô... enquanto eu estou tô... Falando, estou pensando, eu acho que o que você está me perguntando é o seguinte: isso aqui sempre é verdade? Né? Isso que eu estou passando o cursor aqui, você deve estar tá vendo, isso aqui sempre é verdade? Não, o próximo canal, isso não é verdade, que é o canal de amplitude dumping. O canal de amplitude dumping, por exemplo, se você coloca a identidade aqui, sai outra coisa aqui no final, porque ele mexe nas populações. Eu não sei se é isso que você estava no final das contas me perguntando. Mas, assim, se a e a Dagger, isso vem da imposição do tipo de mapa CPTP. Se você quiser falar e, e perguntar. Ô, José, fique à vontade. Se Paulo puder liberar o microfone dele, por favor. Ah, era isso mesmo? Tá. Então, tudo bem. É. Esse aqui é um caso particular, tá bom? Então, nota, eu estou aqui olhando para uma situação em que identidade leva a identidade. Aqui eu tenho que uma operação unitária, aqui eu tenho uma operação e identidade, né? Então, é isso, tá bom? Então, a gente está construindo a ideia dos canais, tá? aí vem esse qubit amplitude damping né? esse canal ele é ele está associado à troca de energia então os processos físicos que são mapeados por esse canal eles têm a ver com troca de energia sistema ambiente o que, que é troca de energia sistema ambiente é dissipação certo então você não só perde a informação informação quântica falando da coerência ou seja não só tem o processo de coerência, mas você também tem um processo de, de, de dissipação, tá? Então, para dar uma ideia aqui, eu dei um exemplo específico. É, esses dois, ele, esses dois conjuntos, né? Esses dois operadores aqui, né? E a gente pode pegar eles e atuar num, num é elemento aqui, né, como A A0 a, a rho A0 dagger a, e somar isso com A1 rho A1 dagger, né? Isso tem a ver com dissipação de energia. Aqui na matriz de Choi dá para ver essa questão quando você para para pensar o seguinte, que olha, os elementos aqui da diagonal principal, eles estão sendo afetados, né? Pelo processo físico Aqui também dá para ver, né? esse aqui são os elementos da diagonal principal. Como o operador de kraus A0 vai atuar nos elementos da diagonal principal, e esse aqui é como o operador de kraus A1 vai atuar nos elementos fora da diagonal. Então, veja, você, o que a gente está fazendo aqui, nota, esse canal também preserva traço, tá? Então, se você fizer a conta direitinho aqui, você somar, por exemplo, você vê que vai dar traço 1. É, atuar esses operadores, você vai ver que vai dar traço 1. Isso aqui não muda nada, mas o que eu estou querendo dizer é o seguinte. Há um coeficiente gama que aparece associado aos elementos da, da população, né? ou os elementos da diagonal principal, melhor dizendo. E isso aqui justamente tem a ver com quando você afeta esses elementos da diagonal principal, é o, altera eles durante o seu processo dinâmico, o processo de ação do mapa dinâmico, é, você está tá anunciando com isso que há troca de energia, há um processo dissipativo acontecendo no sistema, tá bom? E o operador de Stine Spring também tem lá a vetorização, pode escrever dessa forma que está aqui. Deixa eu ver, eu vi que tinha aparecido mais uma pergunta. A Rafaela pergunta aqui: Estou com dúvidas sobre os problemas que são físicos e não são CPTP. Por exemplo, emaranhamento. Quero dizer, então a matriz densidade não tem que ser sempre positiva para o sistema ser físico. É, não, ela tem sempre que ser positiva para o sistema ser físico, Rafaela. O que você fala do emaranhamento, né? Que eu mostrei o um mapa, de, acho que é isso, estou falando que em algum momento eu mostrei do mapa da transposição parcial, é que é o seguinte. Aquele tipo de operação, quando acontece, é, você pode dizer que ela é útil para caracterizar a existência de emaranhamento no sistema. Mas se você pegar o operador densidade sem fazer aquela operação, é, o teu operador densidade ele é físico, ele vai ser, ter todas as possi possibilidades. Agora, aquele mapa da transposição parcial, ele não é CPTP, tá? E aí você diz o seguinte: que na, nesse caso específico, um mapa não CPTP serve para caracterizar alguma propriedade física do sistema, no caso de um tá bom Então, não tem problema não é, existir é, esses mapas né, que, que, que não são CPTP, né? Mas quando eles existem, o que isso significa e para que, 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 que eles podem ser usados? Tá bom? Então, essa é uma pergunta que. Que a gente pode se fazer, tá? Você quer falar, quer perguntar alguma coisa por áudio? Se puder, eu peço para o Paulo, o Paulo pode liberar para você e você fala. Não sei se isso que eu respondi foi su esclareceu sua dúvida. Ah, entendeu? Tá bom. Então é essencialmente é isso, tá? É... Nós vamos ver mais adiante, na última aula, que eu vou chamar de o Gran Finale, é que o que acontece quando é, vai aparecer uma propriedade muito em breve chamada divisibilidade de mapas. Quando os mapas não são divisíveis, o que, que isso significa? Isso vai surgir uma propriedade física chamada não-Markovianidade. E se advogou por muito tempo e há um debate enorme na literatura isso não está claro ainda que essa propriedade não-marcovenidade marcou exigiria se a pergunta é a não-marcovenidade marcou exige ou não que os mapas deixem de ser CPTP ou seja deixem de ser mapas físicos certo? mapa físico que eu quero quando eu falo de mapa físico ele é um mapa que transforma estados físicos em estados físicos né? então ele ele no caso, aquele é um mapa que vai servir para estudar, tratar a dinâmica do nosso sistema, tá bom? Então, essa é a ideia. Isso, isso na literatura andou tendo bastante debate. Até hoje não há uma, uma resposta simples para isso. Eu nem acho que vai existir, mas enfim. É sempre um problema bastante complicado. Então, vamos olhar para a dinâmica do subsistema, né? A gente já falou da operação de traço parcial anteriormente, e aqui a ideia é olhar para a dinâmica de um subsistema. Então, assim, pensar num sistema quântico aberto, como temos sempre feito aqui, como sendo um subsistema de um sistema composto, muito maior que o sistema original, ou maior que o sistema original. E esse sistema composto nós vamos chamar de universo. Né? Eu pus aspas e um minúsculo aqui. Eu não, tô, não tem nada a ver com o universo cosmológico aqui. Certo? Universo no sentido de Onde estão todos os meus graus de liberdade? Todos os graus de liberdade. Não só aqueles que eu tenho interesse. Então, nós vamos ver que nesse universo, o espaço de Hilbert é grande o suficiente para conter o sistema e o ambiente no entorno. Tá? É, para que essa composição seja um sistema fechado. Se é um sistema fechado, a transformação é feita a partir de uma operação unitária, certo? Então, por que isso? Porque o espaço de Hilbert ele é composto, ele faz referência a um espaço de operadores de densidade, a que volta o desenho que a gente tinha definido antes lá, né, do sistema composto e os mapas lineares que atuam nesse sistema composto é um mapa unitário. Por quê? Eu conheço todos os graus de liberdade do meu sistema, o meu sistema é fechado, tá? Eu não tenho Nenhuma perda de informação aqui. Maravilha. Nós não estamos interessados, como vocês sabem, desde o início, é em olhar para o que acontece com esse sistema brutalmente grande. A gente está interessado em olhar só para um subsistema desse nosso sistema. Então, para acessar esse subsistema, o que, que a gente faz? Calculamos o traço. Parcial, sobre os graus de liberdade que não nos interessa. Então, fazemos essa redução aqui. Encontramos o estado reduzido, tá? eliminando os graus de liberdade do ambiente. Isso aqui é o inicial. certo? Então, eu pego o estado inicial, calculo o traço e chego no estado inicial do meu sistema. Pego e faço a evolução no sistema composto, porque é uma evolução unitária, é o que eu conheço tomo o traço sobre os graus de liberdade do ambiente nesse estado final. E aí eu chego no estado final, Rho é, S', aqui. Aí vem uma pergunta importante, que é a seguinte. Existe um, vamos supor que exista um canal quântico, Y, que faz o sistema, no estado inicial do sistema, ir para o estado final, do sistema. E vamos supor que também a gente conheça esse estado inicial composto e a operação unitária que leva ao estado final composto. Sabemos que a linha de cima pode ser levada para a linha de baixo, ou poderia ser levada para a linha de baixo. A partir dessa operação de traço sobre os graus de liberdade do ambiente, certo? A partir de tudo que nós estamos discutindo aqui. Aí a pergunta é a seguinte: fazer o caminho por cima ou fazer o caminho por baixo? Né? Porque, percebam, o que nos interessa é isso aqui. Ó. No final do dia, o que nos interessa é ε atuando em ρ, porque a gente tem o estado inicial e a gente quer a ação do mapa. É isso que nós discutimos até agora. Então, vir pela pela linha de cima, ouvir pela pelo caminho de cima, ouvir pelo caminho de baixo, é exatamente a mesma coisa essa é a pergunta. É isso que eu quero dizer com o diagrama comuta, certo? Ou seja, vir por aqui, ouvir por aqui, vai me levar ao mesmo estado? A resposta em geral é não. Isso é um negócio fantástico. Não, não é verdade. Aí nesse momento todo mundo põe a mão na testa, assim, o jogo está tentando me convencer de uma coisa desde o início e chega nesse diagrama aqui e, e ele diz para a gente que não é verdade, né? O que que, onde é que o que que eu perdi no meio do caminho aí, né? É, enfim, não perderam nada. O que eu estou mostrando para vocês é a quantidade de sutilezas que aparece na construção desses mapas né? ou na, na análise e caracterização desses mapas, certo? Enfim. Esse é um ponto importantíssimo, esse tipo de diagrama aqui, ele também vai ser interessante de ser discutido é, e ser revisado na próxima aula, quando a gente falar de equação mestra quântica, enfim. Mas aqui vamos elaborar um pouco mais o que é o significado desse diagrama. tá? Então eu vou dar dois exemplos aqui sobre mapas em que aquele diagrama não comuta, né? na verdade, um exemplo aqui sobre. É, um mapa, uma operação unitária que aquele diagrama não comuta. Então, perceba o seguinte: nós vamos partir de dois estados iniciais, tá? E a gente tem dois sistemas de dois qubits. Então, esse subespaço tem dimensão 2 e esse subespaço tem dimensão 2. Os... E aí, isso significa, a partir dessa composição aqui, da operação tensorial, né, do produto tensorial, que esse espaço aqui tem dimensão 4. Tudo bem, até aí, tudo bem. Então, nós vamos partir de dois estados iniciais. O nosso sistema de interesse, o nosso qubit, vai ser sempre preparado no mesmo estado ROES. E o outro qubit, que a gente está chamando de ambiente, ele vai ser preparado em dois possíveis estados. Ou o é 1 ou o é 2 E eles que são estados distintos. A gente consegue distinguir eles, eles são diferentes. Então, nota, dois estados iniciais para o sistema composto. Então, nós vamos aplicar a operação unitária entre esses dois, vai ser uma porta swap. O que é a porta swap? Olha só o que acontece. Se eu parto de um Psi com Φ e atuo essa operação unitária que é uma porta swap, eu troco o Φ com o Psi. Certo? Então é isso. Eu, a porta swap pega o estado. Do, do subsistema E, escreve ele no subsistema S, e pego do subsistema S e escreve ele no subsistema E. Então ele troca os estados de subsistema, essencialmente é isso, tá bom? Vamos olhar para o estado é, reduzido. O estado inicial, né? Então, se a gente pega esse estado inicial que está aqui, calcula o traço sobre os graus de liberdade do ambiente, eliminando isso aqui. Nos dá o ROS. Faz a mesma coisa no de baixo, eliminando os graus de liberdade do ambiente, dá o ROS de novo. Então, o estado inicial é o ROS, olhando só para o subsistema até e Tudo bem, maravilha, funciona tudo bem. Agora, vamos aplicar a porta swap e perceber o seguinte: o que a porta swap vai fazer, segundo essa regra que eu apresentei aqui para vocês, é trocar o ROS com o ROE. Então, ele, trans, ele escreve, né? a porta swap, swap escreve a, o, o estado RO s no subsistema do ambiente e o é 1 aqui no caso, no subsistema do, que nos interessa. E aí a gente toma o, o traço sobre os graus de liberdade do ambiente, ou seja, elimina esse carinha aqui. Ó. Elimina o RO s depois da operação. E a gente termina com um e, o é 1 Fazemos a mesma coisa para o outro estado e terminamos com Rho é 2. Aí o ponto é o seguinte: mesmo estado inicial, duas possíveis soluções, porque o mesmo estado inicial né, para o pro, pro sistema, mas dois estados finais possíveis. Né? Bastou trocar o estado inicial do ambiente aqui. É, eu não consigo escrever um único mapa, né? Então, perceba. O que, que eu estou querendo dizer com isso aqui é o seguinte. Existe uma operação unitária que leva para dois estados finais possíveis, certo? E eu não consigo ter um mapa que me faz sair de um S para um único S final. Eu tenho dois ROES possíveis. Então, se eu, deixa eu... Embora eu não goste de fazer isso, deixa eu voltar um slide. O que está acontecendo naquela, naquele... Naquele exemplo que eu dei, é que aqui a gente tem dois estados finais, certo? Você teria dois estados finais diferentes. E aí não existe um único E, um único Epsilon, que leva para esses mesmos dois estados finais. E aí o ponto é: como é que a gente faz para descrever isso? Né? A gente tem que impor algum vínculo né, para definir. É, um canal quântico para que o estado reduzido do sistema vai acontecer, né? que vínculo que eu tenho que colocar? Bom, vocês já começam a perceber daí o seguinte: alguma coisa sobre o estado inicial eu também tenho que fazer, né? eu não posso deixar simplesmente para construir o epsilon seguindo aquele diagraminha lá que eu falei, sim, não pode ser qualquer estado também. Né? Então o que a gente faz é o seguinte: a gente vai impor restrições aos estados iniciais e ao conjunto de evoluções unitárias possíveis de serem implementadas, certo? Há uma pergunta aqui, vamos ver a pergunta. Lucas pergunta: "Mas essa operação unitária já é bem especial, né? Porque Quando pensamos em ambiente, não imaginamos que seja possível trocar o estado do ambiente com o estado do nosso sistema." O Lucas Ambiente são todos aquele, é todo aquele grau de liberdade que a gente não quer ver. Certo? Então aqui eu estou dizendo que o ambiente é um qubit. E eu vou eliminar esse qubit. Você pode me dizer o seguinte: falar, ah, Diogo, mas se eu quiser calcular uma equação de movimento, eu vou encontrar? Vou. Mas o que, que essa equação de movimento vai me dar? Ela vai me dar que toda a informação escrita no meu qubit de interesse, ela vai migrar para o meu qubit auxiliar e voltar depois de um tempo. Então vira o que em física a gente chama de oscilações de Rabi, né? É... é um ambiente pequeno, é um ambiente muito especial, concordo com você. Mas nesse caso eu já dei um exemplo onde isso não funciona, tá? É... Então assim não é sempre que é possível. o que eu tenho que pensar agora é o seguinte: uh, eu tenho que impor restrições para esses estados iniciais e as operações que eu posso fazer, certo? Então é Ué, então, percebi isso. estava pensando num, num ambiente como um reservatório de tamanho é, muito grande, né? acho que na aula passada tivemos uma conversa aqui sobre isso. Alguém comentando, não sei até se foi você, que, que queria fazer simulação, enfim. Aí pensava no ambiente, qual era o tamanho específico. Aí uma outra pessoa sugeriu, falou: não, não pensa no número de partículas do ambiente, mas pode pensar a partir de um modelo de colisões, ou seja, o número de colisões que você oferece, enfim. Não é nada disso. É... Tá, foi o Rubens, tá? Maravilha. O Lucas está dizendo aqui que acha que foi o Rubens. Mas, enfim, houve essa conversa na aula passada, é esse contexto que ele é quer assim: não é isso. A gente está olhando para. Essa porta aqui foi um exemplo onde o ambiente tem o mesmo tamanho do sistema de interesse. Tá? O Alan nos pergunta aqui: no exemplo da comutatividade do mapa, o exemplo apenas não mostra que o mapa é dependente do estado inicial? É... Ele pode ser dependente do estado inicial, sim. É... Mas isso nem sempre é verdade, né? É muito é um pouco mais que isso, porque é o seguinte, ele depende é... o que eu quero dizer nesse exemplo da comutatividade do mapa é que não só vai depender das condições iniciais, mas do processo físico, certo? É, não é todo o processo físico porque porque você pode falar assim, ah não mas eu posso para um dado estado inicial eu posso fazer essa comutatividade sim mas você vai ter que encontrar um conjunto de processos físicos em que essa comutatividade seria verdade então não é isso não é sempre verdade você tem é, é o ponto que eu estou entrando aqui agora né que é você tem que restringir um e outro ou é, fixa um e restringe o outro melhor dizendo né então você por exemplo, fixa o conjunto de estados iniciais, um, um, um dois, um conjunto de estados iniciais, e aí você procura as operações unitárias tais que aquele, aquele diagrama comuta. Entendeu? Então, isso nem sempre é, nem sempre é verdade. O, o que, no fundo, a mensagem é a gente depende não só das condições de contorno, que são os estados iniciais, mas também dos processos físicos que nós vamos atuar sobre eles, tá? Vamos lá. Ah, mais uma pergunta aqui. O Murilo fez uma pergunta. Temos então que descobrir uma forma de discernir os estados iniciais. Os estados iniciais, Murilo, você prepara. Né? Você tem o poder do abra abracadabra ali de preparar esses estados iniciais. Então você tem, você tem controle disso a priori. Tá? É e sempre foi assim, né, em tudo que a gente fez de física, né? Então, se você parar para pensar, mesmo lá em física um, no início da faculdade, sempre as condições iniciais nos são dadas, né? São e é... ou você precisa falar alguma coisa dessas condições iniciais. Então, sempre que a gente fala das condições iniciais, da cinemática, né? Ou seja, os estados, né? Quando eu falo de cinemática é porque esses estados eles guardam uma mesma ideia, né? Só que no mundo quântico do que lá é as equações cinemáticas, os estados, a cinemática dos estados, quando a gente falava em mecânica clássica. É, então, assim, você controla isso. Se você vai preparar esse estado inicial a partir do ground state de um estado fundamental de um hamiltoniano, ou se você vai preparar esse estado inicial a partir de um abracadabra qualquer experimental que você possa fazer ali, e, enfim, e ele sair, é, você controla. O Murilo conhece o estado inicial. Essa é uma condição importante para a gente aqui. Tá? Então vamos lá, vamos impor as restrições aos estados iniciais e ao conjunto de evoluções unitárias conjuntas. Né? Então nós vamos dizer o seguinte: olha, nossos estados é, iniciais são tais que o ROE-S tem que estar tensorizado com esse Roétio. E o ROS pertence ao espaço dos operadores de densidade. Esse é o conjunto S de operadores de densidade do nosso sistema. Importante, o RoE é um estado fixo. Não é qualquer um, ele é fixo. E ele, sendo fixo, nós temos que ter uma decomposição espectral dele dessa maneira. Ou seja, esse aqui são os lambdas, são os autovalores, esses são os autovetores, as probabilidades e os estados. Ele está na forma diagonal e esses camaradinhas eles são reais positivos tá excluindo zero aqui é... então a gente tem o seguinte vamos fazer aquela conta que tinha feito antes aqui aqui é, aqui é roé tio, tá aqui tinha que ter um tiozinho eu esqueci é... a operação unitária é nesse estado para qualquer ro então esse aqui está fixo certo o ro está fixo o ρs, não. Pode ser qualquer um que faça parte desse conjunto que está aqui em cima. Então, o que a gente faz é... Bom, beleza. Substitua aqui a decomposição espectral. Esse U ele atua no Ho s e no I. Esse U dagger atua no I e no ρs ao mesmo tempo. Então, a gente escreve dessa maneira que está aqui. Por quê? Perceba. Aqui, o que a gente está vendo é o efeito do U com o subespaço do ambiente então, esse objeto que está aqui, ó, que eu estou passando o cursor em cima, ele não é não é um número ele é um operador no subespaço do ROES a mesma coisa aqui ele não é um número, ele é um operador no subespaço do ROES por quê? Porque, notem aqui originalmente esse U atua no nesses dois espaços é unitária para o conjunto, para o estado composto. Aqui não. Tá? Então aqui você está mostrando como está atuando primeiro num subespaço para depois atuar no outro subespaço. Tá? Então o que chega no final é essa expressão. Aí você olha para isso e fala assim: não, Diogo, mas isso que você acabou de fazer é decomposição de kraus. É decomposição de kraus. Então, se eu fixo, olha a nossa informação que a gente chegou aqui. É um exemplo do que a gente estava vendo antes. Se eu fixo o estado do ambiente de tal maneira que eu tenho a decomposição espectral dele, e eu tenho para o sistema, o meu sistema físico de interesse, um estado inicial qualquer num conjunto de estados possíveis, no final do dia o que eu consigo construir é um, um mapa, o um meu mapa dinâmico de transformação do meu estado inicial, certo? Aqui tinha que ter um um S, né? Olha minha anotação errada, gente. Desculpa, aqui não é A, não. Aqui é S, tá? Então, aqui é Rho linha S vai ser igual a Y de Rho S, tá? Que é esse Rho S que está aqui. Fiz bobie aqui, tá? É... E aí, esses As são descritos dessa maneira e eles são os operadores de Kraus. E com esse conjunto de As, a gente define o nosso mapa por uma operação unitária qualquer. Nota, eu fixei só o estado inicial. E aí tem a operação unitária, certo? Então, essa é o que o Alan nos perguntou ainda há pouco. Falou assim: olha, não depende do estado inicial? Depende, eu fixei do ambiente. E aí eu tenho para qualquer operação unitária isso aqui vai ser válido, certo? Claro, quando eu falo qualquer operação unitária. Esse camaradinho que chega aqui no final, né? esse mapa, esse conjunto de mapas de Kraus, isso tem que ser um mapa CPTP, tá? Há uma pergunta aqui, deixa eu me ver. Diogo, fiquei confuso na restrição. O que é D? O que é exatamente essa restrição? Esse D aqui, você pergunta, o Lucas perguntou, né? essa pergunta foi feita pelo Lucas. Lucas, esse D aqui ele é o espaço dos operadores lineares, ou que a gente chama de bounded operators, que são aquele B caligráfico que em uma aula apresentei, mas não é qualquer operador que tá, faz parte desse conjunto. É um subconjunto desse conjunto, onde os operadores são positivos, hermitianos e tem traço 1. Tá? Então, é, esses operadores lineares não são qualquer operador lineares. são operadores lineares que nós chamamos de estados quânticos então esse D que está aqui que eu acho que é disso que você está perguntando é essa restrição é esse subconjunto tá e essa restrição que eu estou dizendo para você é o seguinte eu consigo escrever o mapa de Kraus para uma operação unitária qualquer e essa operação unitária é o, atua no espaço conjunto do ROE-S com o RO -E, né? E essa operação unitária tem uma decomposição, e esse, esse, essa transformação né, tem uma decomposição é operador de Kraus que significa um mapa quântico. No fundo, o que eu estou mostrando para você é o seguinte: que aqui nesse diagrama, aqui nesse diagrama, se eu fixo com aquela condição o meu estado inicial é e aplico uma operação unitária qualquer. E chego nessa transformação, eu vou conseguir, fixando esse ROE, escrever esse mapa que aparece aqui a partir de operadores de Kraus. Então, aquilo que eu acabei de colocar é uma maneira de fazer esse diagrama comutar, que foi já é, prevista aqui, alguém já tinha me feito essa pergunta. É a dependência do estado inicial. Quando eu fixo o estado inicial de um subsistema. Tá? Então, é uma maneira de mostrar que esse diagrama comuta, ou seja, uma transformação unitária ela é um mapa é, mapa dinâmico num dos subespaços é isso que esse diagrama significa quando ele comuta tá bom e aí então vamos para o seguinte a outra restrição eu vou restringir o conjunto de evoluções a operações unitárias locais, certo? Esse aqui é uma outra coisa interessante, é o seguinte: eu não estou restringindo os estados iniciais. Aliás, até estou, porque eu estou obrigando que seja escrito dessa forma que está aqui, tá? É, eu não estou olhando para cá sendo qualquer estado. O que eu estou falando do meu estado inicial é que ele tem que ser. Uma... Uma soma convexa dos produtos do. Né? Uma soma convexa dos espa dos estados de cada um dos espaços, né? É isso aqui. Isso aqui significa, quando a gente escreve dessa forma, que esse estado não tem emaranhamento. É isso. Tá? Então é, é essa maneira como a gente está dizendo aqui. É... E aí eu vou dizer que existe uma operação local para cada um dos sistemas. tá o que, que significa isso? Eu, esse U só atua aqui e esse U só atua aqui, não havendo nenhum tipo de interação entre os dois. Tá? Então, eu consigo escrever o estado inicial dessa maneira e consigo pegar e escrever o estado final, aqui já com o subíndice S certinho, como eu gostaria. Então, vamos lá. Aplico a operação unitária no meu estado, é escrevo o estado dessa maneira que está aqui, né? Tirei o somatório e esse PJ, né, de dentro do traço. Aí percebo o seguinte, como é uma operação local, o US e o USDH só atuam aqui no RO S, o U e o U da Águia só atuam no RO E. E aí a gente escreve dessa forma que está aqui. Esse traço é sobre os graus de liberdade do ambiente então só vai afetar esse termo. Chegamos nessa expressão. Nesse momento, a gente olha para cá e percebe o seguinte: fala: olha, existe a propriedade cíclica do traço, então esse u é dagger pode vir parar aqui na frente. O dagger, U, sabemos que é uma operação unitária, então isso vai dar identidade. Vira, desaparece, fica o traço em E de é J. Como ρEj J é um operador de densidade, traço em E de ρEj J tem que dar tem que dar 1. Então, isso aqui, tudo isso aqui se reduz a 1, sai fora, sobra essa expressão, onde a gente passa o somatório de volta para dentro, certo? E passando o somatório de volta para dentro, a gente chega nessa expressão que está aqui. Então, para estados é, não correlacionados e operações locais, operações unitárias locais, o que a gente descobre é que o canal quântico ele é unitário, certo? E não porque a gente não, quando está operações locais, a gente não está considerando interação com o ambiente. Então o resumo aqui da ópera é o seguinte: se quisermos trabalhar com todas as operações, a todas as, as possíveis evoluções unitárias conjuntas, nós devemos impor restrições ao conjunto de estados iniciais sistema ambiente, tá? E vice-versa, né? Ou seja, se a gente quiser, é, a gente pode impor condições às operações unitárias e com isso chegar na dinâmica de um estado qualquer, tá? Essa é a ideia. Então são essas as restrições para que aquele diagrama commute, ou seja, é, eu a gente possa escrever que existe um mapa aqui especificamente na representação de Kraus que é equivalente à operação unitária num espaço de dimensão maior. Tá? Alguém me perguntou sobre isso mais cedo, não me lembro quem foi, mas alguém perguntou, é possível a gente expandir? Está aqui. É possível. Fizemos isso. Tá? Então, mas não é possível a qualquer custo. Existe um custo específico para que isso seja feito. Tudo bem? Então vamos lá para os nossos mapas dinâmicos. Então, até agora, o que, é que a gente tem, né? Então as evoluções tomam um estado de entrada e nos devolvem um estado de saída, né? um input e um output. O que, é que são essas evoluções? Ninguém sabe, é uma caixa preta, a gente aprende uma regra. É a regra do eu tenho estado de entrada, faço uma transformação chego no estado de saída. Que transformação é essa? Não sei, só sei que ela me deu o estado de saída. Então, é, o que, que a gente vai fazer agora, a partir de agora? Nós vamos considerar que esse input ele é continuamente transformado no output. Agora sim entra a ideia da dinâmica, porque percebam, antes era simplesmente eu tenho um mapa, ele atua no estado. Eu jogo um estado dentro desse mapa, né? ou seja, eu jogo um estado dentro dessa caixa preta, ele me cospe um estado. O que está acontecendo dentro da caixa preta, eu não sei. O que a gente vai passar a dizer agora é que há uma transformação contínua para associar esses mapas A ideia da dinâmica mesmo que vai aparecer para a gente, enfim, depois vai ter na equação mestra. Então. E é isso. Então, olha só, vamos pensar que nós temos um estado Psi de T, e ele é transformado por uma operação unitária a partir de um estado é, psi zero, tá? Então isso aqui está relacionado com o estado original, né? Esse psi de t zero aqui está é, relacionado com o estado, o operador de densidade original a partir dessa combinação que está aqui, né? E o estado final nós escrevemos dessa maneira a partir de uma operação U, um superoperador unitário atuando no estado inicial, tá? Então para o sistema aberto, nós vamos dizer agora que existirá esse mapa Y que nos tira de T0 e leva para T. Ou seja, pega esse estado de input, que é o Rho de T0, e leva para um Rho de T. Tá? Então, esse é um mapa dinâmico que está conectando Rho de T0 com Rho de T. Então, o ponto é: se a gente fixa aqui, né, um ponto importante, se a gente fixa esse Rho de T0. A gente pode definir uma família desses mapas E de T T0 para todo T maior que T0, maior ou igual a T0, que faz esse mapeamento. Tá? Agora é interessante o seguinte: nem sempre a gente pode definir uma evolução intermediária. Essa é uma condição importantíssima para a gente. Né? É... O ponto é eu, como, como é que essa, essa evolução pode ser. E o que, que isso significa, né? definir essa evolução intermediária? Falo, mas o que, que é essa evolução intermediária? Né? Vocês se perguntam nesse momento. Essa evolução intermediária é a seguinte: eu quero sair do T0 e chegar no T. Mas vamos supor que existe um instante de, de tempo intermediário, T'. Eu posso construir um mapa que me faça sair do T0, chegar num estado lá em T'. E outro mapa que, combinado com a ação do primeiro, vai me fazer sair do T' e chegar no T? E a ação desses dois mapas combinados ser completamente equivalente à ação do mapa que me leva de T0 até T direto? A resposta é nem sempre. E quando isso não é possível, física surge daí. Então, a ideia dos semigrupos e a divisibilidade. Um ponto importantíssimo para todas essas ideias dos mapas que a gente tem usado aqui. Então, vamos olhar para o seguinte: vamos considerar esse mapa dinâmico que está aqui. Tá? Então, esse é o um mapa unitário. Propriedade que ele tem que a gente vai usar aqui. É, o, mapa, o mapa unitário de T para o próprio T é o mapa identidade. Tá? Não faz nada. Isso é válido para todo T. Um mapa que leva de T0 até T1, depois um mapa que leva de T1 até T2, é escrito por essas operações que estão aqui. Então, olha, a primeira etapa aqui, ó, eu escrevo assim, ó, eu pego o estado em T0, atuo o mapa de T0 até T1, né? operação unitária, e levo para esse Rho de T1. Depois... Eu pego a segunda etapa que está aqui. Eu pego um road de T1, atuo o mapa de T1 para T2 e chego em road de T2. Maravilha. Agora, o que eu vou dizer é que há uma evolução composta, que é eu pego o road de T0, né, Porque a priori esse road de T1 aqui é esse que está aqui em cima. Então, eu poderia pegar esse camarada que está aqui e escrever assim, olha: o road de T0. Com a ação do mapa de T0 até T1, depois a subsequente ação do mapa de T1 até T2, isso vai me dar o Rho de T2. Tá bom? Então, quando a gente escreve essas, essas condições, a gente tem que, primeiro, né, esse U de T para T ele é a identidade, e o U de T0 até T2 é equivalente à combinação, à composição do U de T0 até T1 e do U de t1 até t2 e isso aqui nós chamamos de um grupo de dois parâmetros, tá? Se considerarmos que essa evolução ela é homogênea no tempo, ou seja, o nosso operador U é homogêneo no tempo, que isso aqui pode ser escrito como essencialmente a diferença, né? Podemos redefinir esse operador é, T como sendo o, o T menos T0. É, por conta dessa homogeneidade, e aí nós pegamos esse grupo de dois parâmetros e reduzimos a um grupo de um parâmetro, tá bom? Em que a operação para o zero é a identidade, e a operação para o T mais S é a operação em T combinada composta com a operação em S. Tá? Essa é a ideia. Essa segunda propriedade aqui, que é importantíssima para a gente, então ali era a operação unitária, sistemas fechados e beleza. Como é que funciona isso para sistema aberto? Certo? Os sistemas abertos vão satisfazer essas propriedades? Bom, sabemos já que a inversa de um canal quântico também é um canal quântico se e somente se for um canal unitário. Então, para sistema aberto, a inversa já é um problema. É... A evolução do sistema aberto não forma um grupo, porque justamente não tem inversa. Porque quando a gente abre a mão dessa operação inversa, é que a gente tem um semigrupo. Maravilha. Nós vamos ter, estendendo aquele conceito que a gente viu lá na, na operação unitária, um semigrupo de dois parâmetros, que é esse que está aqui. E um, um semigrupo de um parâmetro, que é esse que está aqui, supondo lá a homogeneidade no tempo, né? Se a gente puder fazer isso o equivalente. Aí vem a pergunta, né? Quando uma família de mapas dinâmicos quânticos forma um semigrupo, então é, os mapas intermediários eles podem não existir, mas a gente vai considerar se a evolução foi invertível, né? Vamos considerar que a gente possa inverter a evolução. Para todo t maior ou igual a zero, a gente pode definir o seguinte, certo, que o y, né, ou o mapa que leva de t1 até t2, ele é igual à composição da inversa do mapa que leva de t0 até t1 com o mapa... De T0 até T2. Então, percebam, olha aqui. Essa expressão aqui é o seguinte, ó, vou voltar um slide. É essa expressão que está aqui, ó, mapa de T0 até T2, mapa de T1 até T2, mapa de T0 até T1. O que, que a gente está querendo estudar é esse mapa aqui intermediário. Para fazer isso, vamos supor que existe uma inversa desse mapa aqui. Vamos supor, a gente sabe que não existe, mas vamos supor para tentar entender o que está acontecendo, tá? Então, a pergunta é: eu vou usar uma inversa, mas a gente sabe que a inversa de mapa sequer é positiva. A pergunta: nessas condições, isso aqui vai ser um canal quântico, tá? Então, maravilha. Vamos olhar para isso. Vamos olhar para uma definição né, que é um mapa quântico de T0 até T e chamar ele de K divisível. Né? Ele vai ser K divisível se, para qualquer instante T' entre o T0 e o T, a gente puder escrever essa composição. Dizer que esse mapa ele vai ser composto, pelo... ele vai ser a composição de outros dois mapas, o de T0 até T' e de T' até T. Tá? Então, o ponto é esse mapa aqui intermediário, ele é um mapa k positivo, se ele tiver as propriedades análogas à capa positividade? Né? Ele é k positivo se a composição com uma identidade de dimensão k for positiva e ele, esse mapa aqui final ele vai ser k positivo, se esse mapa intermediário for K positivo para qualquer T nesse intervalo que a gente está olhando. Tá bom? Então, um mapa K positivo é isso aqui, né? Que ele é K positivo se ele, combinado com uma identidade de dimensão K, é positivo. Então, esse mapa que está aqui vai ser K positivo se esse mapa que está aqui for K positivo. Dentro, para qualquer T' no intervalo de T0 até T. Então, observações importantes. Um mapa 1 um divisível, ele é um mapa p divisível, que é um mapa que mantém a positividade. Um mapa d divisível, né, ou seja, que a gente pode fazer aquela divisão ali no meio do caminho, é ele vai ser um mapa cp divisível. E esse d é a dimensão do espaço de Hilbert. E esse camaradinho epsilon aqui, ele vai ele vai, o mapa vai ser cp porque o, o mapa intermediário é cp. Então, um mapa CP divisível vai formar um semigrupo de dois parâmetros, dado que a dinâmica intermediária representa um canal quântico. Ou seja, esse que está aqui é um canal quântico, porque ele é um mapa CP. Certo? Não sei se vocês estão entendendo o que eu estou tentando analisar. Eu estou querendo me perguntar a validade dessa composição que está aqui. Esse camarada intermediário aqui, quando ele vai ser um canal quântico? A gente tenta fazer pela inversa, mas pela inversa a gente sabe que isso aqui vai dar problema, certo? E nota, quando você olha para a inversa e você se pergunta desse cara intermediário, olhando pela inversa tem tudo para dar errado isso aqui, isso aqui nunca ser um canal quântico, certo? Mas olhando para essa expressão aqui, a gente se pergunta, realmente ele nunca vai ser um canal quântico? Eu posso impor alguma condição a esse camarada aqui para que ele seja canal quântico? Primeiro momento é ser K divisível, porque se for K divisível, a gente consegue mostrar que ele pode ser CP divisível. CP divisível, né? CP divisível é esse aqui, tá? E porque esse aqui é CP? A gente consegue condições para esse mapa ser CP, de tal forma que esse aqui é CP divisível, ou seja, ele é composto, ele, é, ele pode ser escrito a partir de composição de dois mapas CP. Tá? Então, surge um teorema. Quando um mapa ele é k-divisível. Né? Ele vai ser k-divisível se a gente fizer o seguinte: ou seja, esse, como é que um mapa pode ser a composição de outros dois mapas que são é, CP? É, a gente compõe ele com a identidade. Calcula ação desse mapa num estado quântico, que é a expansão que vive numa dimensão que é associada a esses dois, toma a norma 1 dessa quantidade para virar um número e deriva isso no tempo. Isso tem que dar menor ou igual a zero. Tá? Lembra, esse x ele vive no espaço associado a esses dois operadores, né? em que esses dois operadores podem atuar. Então, veja, um espaço estendido. O ponto é, eu vou ter que calcular essa quantidade que está aqui e essa quantidade que está aqui vai me, vai me dizer se o nosso mapa ele é divisível e divisível mantendo a física do problema. Nós vamos traduzir isso mais tarde para o que nós vamos chamar de não-marcovenidade. E a ideia da não-marcovenidade sai, uma das maneiras de testar a não-marcovenidade sai dessa estrutura que nós temos aqui, tá bom? Desse teorema que está aqui, que fala sobre divisibilidade de mapas. vamos pensar na representação matricial. Mapas dinâmicos quânticos estão associados diretamente com superoperadores lineares, que superoperadores lineares têm sua representação matricial. A representação matricial está se referindo a operadores superlineares, que, por sua vez, estão vinculados a mapas dinâmicos quânticos. Então, caminho para um lado ou para o outro, tanto faz, tudo isso aqui tem que ser equivalente. tá? Então a gente vai fazer o seguinte: a gente vai nos restringir a um tipo de superoperador e vai dizer que existe uma base ortonormal que faz parte desse conjunto D, ou seja, que está associada com o que a gente pode chamar de é, estado quântico. Por que isso? O que, que isso aqui está querendo dizer da existência dessa base ortonormal? que está querendo dizer o seguinte: que qualquer estado quântico pode ser decomposto nessa base ortonormal GI aqui. Tá? É isso que a gente está querendo dizer, quando escreve que considere uma base ortonormal, né, esse conjunto de GI de D. Então é, qualquer operador de densidade, qualquer estado físico, ele pode ser decomposto nessa base e essa base ortonormal dessa maneira aqui, essa regra vai valer para ela, tá? E o sistema, o espaço de Hilbert desse, o da dimensão desse espaço de Hilbert é, é d. Sutileza importante. Essa base, ela é feita de uma determinada forma que o elemento que a gente chama de g0, ele é 1 sobre a raiz da dimensão do espaço de Hilbert, tá? Todos os outros elementos dessa base tem traço nulo, exceto esse. Tá bom? E todos os elementos, né, esse aqui também, obviamente, eles são hermitianos. Então, perceba o seguinte: olha o que a gente está propondo aqui. Existe uma base que pode descrever qualquer operador. Você pode pegar qualquer operador de densidade e expandir nessa base. Certo? Então, nota. Não é expandir num cat, como tipicamente a gente faz os estados quânticos. A gente vai ter que expandir ou num, num projetor, ou expandir numa base de matrizes de Pauli, se o sistema for de dimensão 2. Então, o que esse G aqui significa é a gosto do comprador. certo? Você vai ter a expansão na base de projetores, você vai ter a expansão na, na base de projetores do espaço, né, do, do espaço de, de, de operadores de densidade. A gente já fez aqui para o Qubit, quando eu quis fazer a esfera de Bloch, esse conjunto G eram as, as matrizes de Pauli, era a identidade mais as três matrizes de Pauli. Esse era o conjunto que a gente expandiu qualquer operador de densidade para um sistema de dimensão 2, né? Então, é isso. Aqui estou na situação abstrata, mas se a gente tem uma dimensão D qualquer, né? Se for dimensão 3, eu posso ter as matrizes de Gelman, entendeu? Então, enfim, o que a gente quiser aqui, Tá? É... Mas o importante é o seguinte: o primeiro tem que ter essa cara e os outros todos têm que ter traço nulo. Tá bom? Então, nota: se a gente fizer isso, nós podemos dizer o seguinte: olha, a nova maneira de escrever nessa expansão um operador de densidade vai ser da seguinte maneira: eu pego e calculo o valor esperado, porque isso aqui é o valor esperado, né? Traço do operador, né? Então valor esperado do elemento da base com, aqui, né, o valor esperado do elemento da base com o operador densidade original que a gente tem e faço o produto desse valor esperado com o próprio elemento da base. O que, que eu estou querendo dizer com isso? Essa é a maneira da gente expandir o operador densidade, Nessa nova base. Então, nota, me dê um operador densidade qualquer, que o novo operador densidade, né, ou a nova forma de escrever o operador densidade, vai ser em termos da base que a gente quer expandir. Exemplo, pegue um operador densidade de um sistema de dois níveis qualquer. Se esses g's forem a as matrizes de Pauli, identidade mais as matrizes de Pauli, esse valor esperado vai ser quando o G for a identidade, ele vai ter a ver com a dimensão dos passos de Hilbert, esse valor esperado. Quando o D, o G, for sigma X, vai ser o valor esperado do sigma X com o Rho original, que nós chamamos lá, o sigma 1, né? Nós chamamos lá de R1, certo? É, se aqui for o sigma Y, isso aqui vai ser o equivalente ao R2. Se isso aqui for o sigma Z, isso aqui é o equivalente ao R3. Então, nota, é isso que eu estou fazendo aqui. Ó. Só escrevi desse jeito, uma expansão numa base qualquer para um sistema de dimensão D. E isso aqui volta lá. Se a gente pega, pega esse termo, essa maneira que está escrito aqui, e, e, e tomamos D igual a 2, e dizemos que esse XK, pode ser R1, R2, R3, e esse G sendo sigma 1, sigma 2, sigma 3, o que acontece para a gente é o seguinte. Voltamos à representação do operador densidade para um sistema de dois níveis ou para o nosso qubit que nós tínhamos lá atrás. tá bom? Então, essa é o tipo de maneira de escrever o nosso problema. Tá? Então, nota. Mapa atuando... No estado original, o estado original, nós escrevemos ele como uma decomposição numa base G. Então, isso significa que nós vamos ter o um mapa atuando na identidade e o um mapa atuando nos elementos da base, certo? E aí, isso, se a gente olhar para esse. É. esse camaradinho aqui, né? se a gente reescrever ele né? em termos dessa expansão, nós vamos ver o seguinte: que surge um, um termo que é o efeito do canal na identidade, e surge um outro termo que é o efeito do canal, né? que é o efeito do canal na identidade, e o outro termo é o efeito do canal. Na, nos elementos da base, nos outros elementos da base, né? os de traço nulo. Né? E aí, com isso, nós podemos escrever essa expressão que, numa forma vetorial, fica dessa maneira que está aqui. Então, nota: olha só que coisa interessante. Se o nosso canal for unital, for unital, ou seja, isso aqui vai levar a identidade. O que a gente vai ter é que é o traço do, do, do G. A identidade. E esses G são todos os de traço nulo. Certo? O que, que acontece com esse ômega que está aqui? O que sobra para gente é só o efeito do canal nos elementos da base. Que é esse B que está aqui. Então, o ômega, sobretudo o B, está guardando a informação para gente de. Como o canal, o mapa dinâmico quântico, está afetando os elementos, né? ou os estados, ou a base, ou melhor, está afetando o meu operador densidade. Certo? Então, a transformação está sendo descrita dessa maneira. Por que, que isso é interessante? Na próxima aula, quando nós falarmos de equação mestre, aparecerá eu vou usar exatamente o mesmo tipo de decomposição e vou analisar o efeito da equação mestra nessa decomposição que eu fiz aqui para o rho e aí vai surgir uma outra equação só que vai ser uma equação que vai ter a ver com uma derivada curiosamente vai aparecer uma conexão desse b que tem aqui com um d que aparece lá nas equações mestras e aí vem uma coisa interessantíssima a gente pode conectar o que é uma equação mestra com o efeito de uma equação mestra com o efeito de um mapa dinâmico quântico? E a gente se pergunta: todo mapa dinâmico quântico é equivalente a uma equação mestra? A resposta é não, nem sempre. Nesse momento, eu vou fazer altas especulações sobre isso. Esse é um outro tema de pesquisa que tem quando isso é válido essa equivalência para vocês terem uma ideia da complexidade desse problema e a beleza que tem por trás a equivalência entre canais ou mapas dinâmicos quânticos e equações mestres passa uma maneira de tratar esse problema por análise através do da, de teoria de complexidade computacional ou seja P igual a NP certo o problema da satisfabilidade eu não sei, não sei falar isso assim em português. Satisfability. Satisfiability, né? Então, esse é o mistério que a gente vai encarar. Não vou falar de complexidade computacional, enfim, não vou falar nada disso, mas é possível encarar. Esse, esse problema não é óbvio, certo? De responder de maneira geral, tá? A gente vai ver isso na próxima aula quando eu falar de equação mestre. E eu, nesse momento, abro para perguntas, comentários... Sugestões, dúvidas, o que vocês quiserem interagir, falar, é... fiquem à vontade. Se quiserem por áudio, por favor, entre em contato com o Paulo, nosso monitor, que ele libera o seu áudio. Estou à disposição de vocês. A gente tem algum tempo hoje ainda. Eu quis fazer de uma maneira mais lenta, abrir para dúvidas ao longo do processo, porque eu sei que isso pode ser bastante. Não trivial para boa parte de vocês, para aqueles de vocês que nunca lidou com, com canais quânticos. Então, é, fico à disposição de vocês para tirar dúvidas. O Rubens nos pergunta aqui: esse desenvolvimento todo foi desconsiderando correlação de sistema e ambiente? Sim, Rubens, foi. foi, No estado inicial, tá? No estado inicial. É, é, durante a dinâmica, né, a gente não está falando disso, mas quando falar de equação mestra, você vai ver que. Eu vou impor, eu tenho que impor que não vai existir correlação ao longo da dinâmica, para que os mapas continuem, para que a, a dinâmica da equação mestra continue sendo CPTP. Mas, tipicamente, para existir o processo de decoerência, Rumens, tem que existir esse mapa. Como há um termo de interação, sistema-ambiente, esse termo de interação cria emaranhamento. E é esse emaranhamento que vai fazer o processo de decoerência, ou seja, sobretudo. Aqueles canais é, unitais para fazer com que esses canais existam, tá? Então, deve sim existir emaranhamento sistema ambiente para que, é, tipicamente existe, né? Para que o processo de decoerência seja, exista, tá? Uma interação fraca, sistema ambiente já é responsável por isso. Quando a gente pensa em equação mestre, isso fica um pouco mais evidente, tá bom? Mas. É, aqui, aqui, mais do que tudo, eu não estou falando sobre é, considerar correlação de estado inicial, certo? Não estou falando sobre isso. Isso é um outro problema, porque correlação de estado inicial é, ele não é necessariamente não leva necessariamente a mapa e CPTP. Aí existe uma sutileza que precisa ser Invocada e analisada, entendeu? Então, para você ter uma ideia, como isso é também um problema, com relação do estado inicial, sistema-ambiente, artigos são publicados até hoje, 2019. 2019 tem dois, até ontem mesmo lidei com eles, quando conversava com um estudante, e que usam diferentes técnicas para. Analisar o problema, tá? Então, até regras causais, enfim, coisas do gênero, tá bom? O Lauro pergunta: nesse ponto, já daria para resolver equação vetorial para algum caso? Dá, dá sim, Lauro. É, com tudo que está feito aqui, se eu te der a cara dos mapas de um mapa do tipo unital, como a defasagem, você consegue resolver encontrar o essa equação vetorial aqui. Tá? Você consegue sim. Murilo pergunta. Diogo, me perdi um pouco no que é o xk. Esse xk que está aqui, né, Murilo? É essa a definição, olha. Aparece aqui ó, o valor esperado. Esse xk é o tal do valor esperado que eu falei para você mais cedo. Então. Eu, quando faço essa transformação, né, aqui, nota, esse termo tem que dar 1, um, porque o traço de, de, do operador de densidade é sempre 1. Um. Então, surge só a identidade sobre a dimensão do espaço de Hilbert. Aí, aqui, nos elementos de traço nulo, né, que são esses aqui, a gente tem esse valor esperado do elemento, né, e é o traço do elemento com o operador de densidade naquele instante de tempo que, que é? Isso aqui é uma linguagem para dizer o seguinte: pegue qualquer row de T, escreva ele de qualquer maneira, e eu consigo transformar ele, expandir nesses elementos da base. Como eu faço? Usando essa regra que está aqui. né E aí, esse XK é esse valor esperado. Voltando lá para o qubit, quando a gente falou da esfera, esfera de Bloch, o X essencialmente é o R1, R2, R3. Tá? O R1, R2, R3 é o valor esperado, o R1 é o valor esperado, a média de sigma 1 o R2 é a média do sigma 2 o R3 é a média do sigma 3 E a média é sempre traço do determinado operador vezes o operador densidade, certo? É isso que é o, a maneira de escrever. Aqui, eu estou chamando esse xk dessa forma, porque perceba, eu estou tratando um problema d-dimensional, né? Então. Esse conjunto, tem esse conjunto de elementos, ele tem que ter é, d ao quadrado, né? d ao quadrado de elementos, tá bom? O Rubens diz aqui: se um qubit perde a coerência, ele se torna um bit clássico. Rubens, coerência é dependente da base, certo? Então, na hora que eu diagonalizo um. um um operador de densidade eu escrevo ele não tem elementos fora da diagonal a gente pode levar ser levado a pensar que é eu não tenho coerência não é verdade existe a, a, o termo de interseção é, de superposição de estados quando que ele vira um bit clássico quando eu atuo um operador um canal quântico né um mapa dinâmico e deixo que o, o efeito desse mapa dinâmico garanta que o estado final não vai ter coerência independente da base. Certo? E aí ele só pode ser escrito em termos de elementos da diagonal principal. Certo ali que seria ou, ou por exemplo, né? Dá um exemplo, dois exemplos muito importantes para processos de decoerência. Quando você diz que o seu é, estado final ou assintótico também ele é o vácuo ele é o estado fundamental o zero então o que você faz é o seguinte prepara qualquer estado atua um canal do tipo amplitude dumping e aí o teu estado final depois de um tempo ele é o vácuo ou seja é o estado fundamental só ele seu sistema foi parar só no estado fundamental você não tem nenhum tipo de excitação mais se você pensar num processo físico para isso é você dizer que o seu reservatório está a temperatura zero Tá? então isso vai fazer com que teu sistema vá parar num estado fundamental uma outra forma, se você disser que o seu, seu é, reservatório tem uma temperatura finita T quando você pegar e atuar esse amplitude dumping, o teu estado final vai ter a distribuição de Gibbs certo? naquela temperatura e que é um estado diagonal na, diagonal na base de outro estado de energia certo? então é essa transição clássico-quântico, né, que eu acho que é o que está te chamando atenção, Rubens, ela tem que ser analisada, mas ela acontece lá no estado assintótico. O grande ponto é que, durante esses processos de decoerência, é, a gente tente entender o que está acontecendo com os fenômenos quânticos ali no meio. Né? Então, aqui eu não estou analisando os fenômenos quânticos, como o emaranhamento, com coerência, enfim mas eles estão sendo alterados, isso que é importante. Essa, esses mapas eles alteram esses fenômenos, esses efeitos, tá? É, um outro exemplo, não me lembro quem na aula passada comentou que está trabalhando, foi até por áudio, falou assim, ah, eu trabalho com correção quântica de erros, né? Esses superoperadores, esses mapas que a gente está usando aqui, eles servem para implementar erros. Eles são os erros, né? As falhas nos nossos processos de computação. É, são mapas escritos também dessa mesma maneira, não precisa ser sistema quântico aberto, só não, tá? Então, é... Perder coerência, talvez eu diria Rubens, assim, melhor, é o que os mapas fazem é transformar as coerências, né? E o que ele vai se tornar no final, né? Depende do, do tipo de canal que você vai ter, tá bom? Porque se a gente só tivesse um canal de defasagem, é, ele é de uma defasagem numa determinada base. É, se tivesse um canal unital né? não necessariamente você não poderia no estado final assintótico você não, se mudar de base pode aparecer elemento é, de coerência entendeu? Então não é, é perder coerência só para te dizer isso, no final das contas a coerência tem a ver essencialmente com a base que você escolhe, tá bom? Paula pergunta: o estado inicial foi considerado como um estado produto. Se isso não acontecer, que implicação tem sobre a construção do dinâmico? Paula, o mapa pode não ser CPTP, é, porque tem essa essa correlação inicial. É, e aí, se não for CPTP, você tem que tentar entender o, em que condições ele pode se tornar CPTP. Aí volta esse momento aqui do texto, em que da apresentação, né? Que em que eu aqui, né? É, não um pouco. Aqui. Em que eu impus restrições sobre o conjunto de estados iniciais. Né? Você está me perguntando aqui é produto. Mas e se não fosse? Então aí eu teria que impor quais são os estados não produto iniciais que me permitem construir um mapa e esse mapa continua sendo CPTP. Isso é um problema que é altamente dependente do sistema e do tipo de evolução, né, de processo físico que você quer implementar. Isso não não existe uma resposta, até onde eu sei, uma resposta única para isso. Não existe uma, uma receita de bolo, vamos dizer assim, né? Para qualquer operação unitária, qualquer estado não produto, você consegue encontrar. Né? Você tem que analisar as restrições. Existe um artigo que é um artigo que eu acho mais interessante nesse caso, que é a... Um dos autores é o Robert Speckens, é um físico review A de 2019. Vou achar a referência aqui, eu já até passo. Ele analisa esse, exatamente esse problema a partir de relações causais. É... Só um minutinho. é que eu vou encontrar aqui, eu já passo a referência. Está aqui. Eu vou enviar aqui. Acho que todos vocês vão ter acesso à resposta que eu dei a Paola. Eu mandei a referência que fala desse tipo de correlação sobre falha da completa positividade. Então, é um problema que tem que ser analisado. Tá? Não sei se isso responde a sua pergunta, Paula, mas qualquer coisa escreva um pouco mais. O Rubens pergunta aqui: Eu estava lendo o um artigo da Google sobre a supremacia quântica. Lá estava escrito que o é morto tem 54 qubits, porém 53 efetivos. O que faz um qubit deixar de ser efetivo? Eu não sei. Não sei, Rubens. Realmente não sei. Eu li esse artigo também. É. Não sei o que significa não ser efetivo. Eu não tenho ideia. Quem eu tenho certeza que pode te responder isso, tem duas pessoas que podem te responder isso. São os professores, eu não sei se você está fazendo o curso de termodinâmica quântica. Os professores do curso de termodinâmica quântica, eles podem te responder isso. Tanto o Roberto Sartor quanto o Frederico Brito. É, eles têm certeza é, podem fazer isso. Alguém quer fazer alguma Ah, temos 10 minutos para finalizar aqui, o Paulo acabou de me avisar. Alguém levantou a mão quer fazer alguma pergunta? A Isadora na chat aqui comenta que ela acha que no contexto desse artigo era porque alguns qubits não estavam disponíveis para computação e já estavam sendo usados para outros motivos. É possível. É possível, Isadora. Eu não, não me lembro detalhes e, eu, e essa passagem realmente eu não entendi muito bem. Alguém quer falar? Tinha alguém que estava com a mão levantada, queria então, perguntar alguma A algum... pessoa que levantou a mão, eu liberei o áudio dela, mas ela não. Eu não estou falou. aqui, vocês estão me ouvindo? Ah, sim. Maravilha. maravilha. É. Eu... Oi, Diogo, tudo bem? É Roberto? Boa, oh, Tudo bom? Tudo. É, excelente aula, aí, cara? Estou acompanhando aqui, fazendo três coisas ao mesmo tempo. Está <laughs> é, muito legal. Parabéns. Obrigado, cara. Obrigado. É, duas coisinhas. Sobre o. Alguém perguntou sobre o, os qubits, né? Que, do computador, que tão, é, é, tem 54, mas somente 53 estão disponíveis. Né? Isso é porque é, é um a construção, né, desses dispositivos desses qubits, né, de supercondutores, né, eles são é, em escala nanométrica, né? Então, é, são é escala nanométrica. Então, o, às vezes, alguma algum errinho ali, alguma coisa que saiu do lugar no, no sistema, né? Eles, eles vão ele, ele deteriora e você não consegue usar né? no esse qubit né é muito comum você construir eles cara esse pessoal eles constroem esses chips né ele é muito comum é você ter vários deles eles construírem um, um, um chip com sei lá com vários qubit, com vários qubits né e e quando você vai analisar na verdade é, dois, três, quatro, cinco quilobyte estão com é, tem defeitos, então você tem que bypassar eles, né? Você não consegue utilizar. Isso É muito comum. Além disso, como essas construções geralmente são em escala nanométricas, né? É, eventualmente eles se deterioram. Né? O, os computadores da IBM, por exemplo, se alguém utiliza, né? Os que estão na nuvem, é, é, é muito comum eles trocarem. Os, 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 os chips né? dos computadores, né? eles, o computador ele vai perdendo, vai perdendo eficiência, perdendo eficiência. Depois de um certo tempo, né? eles são desativados e, e reativados. Né? Eles colocam um chip novo. Né? Então, eu acho que isso deve responder a pergunta é, da pessoa que perguntou, eu não lembro o nome. A tá? Outra coisa que eu que eu gostaria de falar, Diogo. É, não sei se você falou, já falou, porque eu estou aqui também é, trabalhando, preparando meus slides e o curso de termodinâmica quântica e resolvendo os probleminhas da escola, etc. Né? Uhum, então, é. o, assim, minha atenção está muito dispersa no seu curso. Mas o, eu não sei se você já falou, então, mas eu, eu gostaria que. É, que você falasse ou reforçasse, se, qual canal, né, é, é melhor para ser utilizado, né, se o de Choi, de Kraus, etc. É, ou se tem uma preferência, por exemplo, para de um canal para simular alguma algum processo específico, por exemplo, um, um canal para simular desconherência, é melhor Krause, Choi ou? Hum, é, não grê. falei, Isso eu não é, falei, eu não, eu não tenho preferência não. Você tem, não. É, é. Se tem uma receita, né, para é. Se eu quero simular é esse canal, se eu quero simular uma operação não unitária esse canal aqui, se eu quero é, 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 uma medida esse outro canal, é uma coisa. Que, se você tem se você for que... falar ainda, né? Se você não não, não, aulas, não pensei em falar não, porque eu fico eu fico receoso de, de, de eu fiquei receoso né de dar esse tipo de indicação, mas eu não pensei como você está me me pedindo de fazer isso específico, né? Não estou mentindo, não. Foi só uma pergunta. Tá, então tá me preocup... me perguntando, né? Então é verdade. Por exemplo, se a gente for lidar com processos de decoerência, né? Eu uso muito e com o Roberto mesmo, né? Nos trabalhos que nós fizemos, operadores de Krauss. porque você consegue caracterizar esses operadores de Kraus e analisar processos físicos em que, com boa aproximação, eles resolvem um problema dinâmico. Então, Kraus, eu usaria Kraus, certo? É, e ainda digo mais, né? vou, vou puxar a brasa para a sardinha do Roberto aí, né? que é RMN, que é a fina flor né? lá do, do grupo, no, no CBPF, né? muitas coisas nós fizemos né? em RMN, e eles fazem muito mais coisas do que as que contribuir. É, os canais de decoerência que envolvem processos de defasagem e troca de energia, é, são muito bem conhecidos, muito bem conhecidos. Então, o processo de, de phase em amplitude dumping, RMN, era algo que há sei lá, 50 anos, que é o que existe a RMN, já se conhecia, que é o processo que envolve T1 e T2. São tempos característicos da RMN. Esses T1 e T2 eles são tão importantes que isso foram esse, essa mesma nomenclatura foi traduzida para outros sistemas que envolvem matéria condensada. né? Então mas é, eu acho que ali Kraus é muito bem, funciona muito bem. Né? O próprio livro do Nielsen já dizia isso, tá? já dava a operador de Krauss. É, processos de medição, eu gosto de usar o Stine Spring, porque você ali modela para uma operação unitária e esses graus de liberdade extra do Stine Spring é o detetor, são os graus de liberdade do detetor e aí você consegue fazer evolução sistema detetor e chegar numa cara de um operador de medição, né? Enfim, eu já eu conheço alguns artigos em que processos de decoerência são estudados pela matriz de Choi. É, nunca utilizei tão amplamente quanto utilizo o Kraus, né? É, acho que era nesse sentido, né? Roberto, que você estava perguntando, né? Eu não não pensei não, em falar ótimo. sobre isso. É, eu só fiquei curioso se teria alguma preferência. É. Sim, é, um é muito melhor que o outro, ou, se, ou um, é, um é, é, mais, é mais interessante para um tipo de processo, o outro é mais interessante para outro tipo de processo. É. Coisa, é, né? Tem processos que são muito bem conhecidos numa dada descrição, né? como eu falei. Né? De coerência em RMN é Krauss. Né? A gente sabe disso. Certo? É. Então, fica, funciona super bem aquilo ali. E, enfim. É, é o então, um Steering pouco... é uma. Assim, posso utilizar para medidas? Para medição, eu... é. Você quer falar de processo de medição? Vale a pena, né? Porque você quer fazer modelar uma medição, modelando o seu detetor, os graus de liberdade do seu detetor, e, e olhar para o efeito dessa medição sobre o teu sistema de interesse. E o Spring funciona bem. Coisas Bacana. assim. Mas, Bacana, a, professor. Priori, a priori, todos podem ser usados em todas as circunstâncias. Né? Então, é, que, é aquele tipo de coisa. Se você usa a modelagem certa no problema, é muito mais fácil de resolver. Né? É, nós claro. temos mais três minutos para finalizar. O Paulo me avisou aqui. É, eu vou deixar as outras pessoas responderem, porque acho que tem pergunta lá na caixa de Diogo, abração. Amanhã eu te vejo novamente, tá legal? Tá bom, Saturno. Muito obrigado. Hein? Obrigado pela, pela presença aqui e pelas perguntas. Alguém tem alguma pergunta rápida? Deixamos para continuar amanhã. Tá bom. Então é isso, pessoal. Muito obrigado pela presença de todo mundo, pelo terceiro dia. É... Fiquem bem e a gente continua amanhã, tá bom? Um abraço para todos vocês, tenham um bom dia.